Olá, meus amores! Hoje eu estou aqui para ensinar para vocês como fazer um imã de geladeira. Se você quiser aprender, vem comigo no Cantinho da Lulu! Então, agora eu vou mostrar os materiais. Nós vamos precisar de caneta permanente. Eu vou usar vermelho e preto. Molde, imã, borracha, fita. Vocês podem usar também cola quente, mas com a permissão de um adulto. Lápis, tesoura e borracha. Então vamos começar? Então agora nós vamos pegar o emborrachado e nós vamos fazer o contorno com o cabelo. Então agora a gente vai recortar. Ficou assim. Então agora nós vamos pegar a dupla face para montar a nossa boneca. Ficou assim. Agora nós vamos colar o imã. Ficou assim. Agora nós vamos subir o permanente. Agora os dois. Então agora eu vou fazer o nariz. Assim. Então, vamos ali para me mostrar como fica, tá? Então agora eu vou mostrar para vocês como fica ali. Olha a câmera. Então, espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Coloquem nos comentários se vocês fizerem em casa. Não se esqueçam de dar um like e se inscrever no canal. Beijão e até a próxima.